Caríssimo irmão, caríssima irmã, que bom estarmos juntos para a meditação da Palavra do Senhor. Quero te convidar a pegar a sua Bíblia, lá na primeira carta de São Paulo a Timóteo, no capítulo 1, versículos de 1 a 2, depois o versículo 12 até o 14. Ouçamos aquilo que o Senhor tem para nós. Paulo, apóstolo de Cristo Jesus, por ordem de Deus, nosso Salvador, e de Jesus Cristo, nossa esperança, a Timóteo, verdadeiro filho na fé. A graça, a misericórdia e a paz de Deus Pai e de Cristo Jesus, nosso Senhor. Agradeço àquele que me deu força, Cristo Jesus, nosso Senhor, pela confiança que teve em mim ao designar-me para o seu serviço, a mim, que antes blasfemava, perseguia e insultava, mas encontrei misericórdia, porque agia com a ignorância de quem não tem fé. Transbordou a graça de nosso Senhor com a fé e o amor que há em Cristo Jesus. Palavra do Senhor, graças a Deus. Caríssimo irmão, caríssima irmã, esta primeira carta de São Paulo a Timóteo se inicia como que sendo uma partilha de São Paulo dizendo a Timóteo do quanto ele era grato a nosso Senhor Jesus Cristo por tudo aquilo que Jesus fez por ele, porque o Senhor o escolheu, porque o Senhor olhou para São Paulo, que se chamava Saulo, e o escolheu. Saulo, São Paulo, é um escolhido por Deus, mesmo diante de tudo aquilo que ele fez, da perseguição, dos insultos, de tudo aquilo que ele realizou contra Jesus Cristo na figura da igreja primitiva. É interessante que quando o nosso Senhor Jesus aparece a São Paulo, pergunta a ele: Saulo, Saulo, por que me persegues? São Paulo não chegou a conhecer Jesus Cristo enquanto nosso Senhor esteve aqui na terra. Quando São Paulo teve este encontro pessoal com Cristo Jesus, nosso Senhor já tinha subido aos céus. E ele perguntou: como eu te persigo, Senhor? E Jesus responde que ele perseguia a igreja. E perseguindo a igreja, ele perseguia o próprio Senhor Jesus. E esta convicção São Paulo tem, de que ele agiu muito errado, mas por conta da ignorância, da falta de fé. E isto não impediu que Deus olhasse para ele com misericórdia e o escolhesse, o designasse para uma grande missão, para ser o apóstolo dos gentios, dos povos pagãos. Aquele que escreveu muitas e muitas cartas que nós temos a graça de receber nos nossos dias. Temos a graça de poder lê-las, ouvi-las, meditar sobre estes escritos de São Paulo. Sabe, meu irmão, minha irmã, Deus faz maravilha na vida daqueles que se abrem para Ele. Mesmo que nós tenhamos vivido uma vida completamente errada, completamente distante do Senhor, pela nossa falta de fé, pelo coração fechado, por seja lá qual for o motivo, desde que nós deixemos uma pequena brecha para que a luz de Deus possa entrar, Ele realiza maravilhas. Sabe, você não pode viver a vida fechado para Deus, porque a sua essência, veja bem, aquilo que está no mais profundo do seu ser é imagem e semelhança de Deus. Mesmo São Paulo, que perseguia,
que matava, que fazia todo o possível para destruir a Cristo na figura da igreja, mesmo ele compreendeu que o sentido da sua vida, ou seja, a sua essência mais profunda, mais verdadeira, era viver para Deus. Assim, hoje o Senhor te convida a abrir o coração para Ele, te convida a ser totalmente do Senhor, para que você possa também experimentar esta gratidão que São Paulo experimentou, para que você também possa viver a alegria de partilhar com algum irmão na fé a graça que é poder ser de Deus. Meu irmão, minha irmã, será que você consegue perceber que nós perdemos muito tempo longe de Deus? Será que você consegue perceber que nós, vivendo longe do Senhor, nós estamos perdendo tempo? Imagine o que se passava na cabeça de São Paulo. Por ele ter vivido tantos e tantos anos na ignorância de Cristo, na ignorância do Senhor. Será que nós não estamos também vivendo nesta ignorância, distantes do Senhor, com nosso coração longe de Deus, talvez até dentro da igreja do Senhor, mas o coração longe do Senhor? Talvez seja o momento de você colocar o seu coração próximo ao Sagrado Coração de Jesus. Talvez seja o momento de você querer experimentar de forma mais profunda este Cristo, este Jesus Salvador, aquilo que Jesus fala aos discípulos na pesca milagrosa: é necessário avançar para as águas mais profundas para poder experimentar tudo aquilo que Deus tem para nós. Meu irmão, minha irmã, não tenha medo de lançar as suas redes, não tenha medo de se entregar totalmente para Deus, não tenha medo de ser feliz em Jesus Cristo. Hoje o Senhor te convida a esta realidade. Felicidade em Deus. Entregue-se ao Senhor. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.